Thank you.
Pra você ver, ô Elis. Aí eu separo. Esse aqui eu tô deitando ali, aproveitar pra embalar igual eu fiz com os outros. Mas alguns aqui eu não vou tirar porque tem que deixar crescer mais. Mas ó, pra você ver aí, ó. Aí eu tenho que separar aquele talo de lá, deitar ele, arrastar ele inteiro pra separar o talo lá em cima. Aqueles lá de baixo lá, ó. Na rua. Oh,